that's what I got, yeah. That's what I got. That's what I got, yeah. That's what I got, baby. Yeah. You got to, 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 oh. Dealing with
dealing with the money. Today. I wanted to laugh, John.
Whoa. Estoy aquí? No, no estoy aquí. Estoy aquí, Cristian Pinheiro? Estoy aqui. Senhoras e senhores, conversas de bastidores, DJ Vadão tem esse disco que está dilacerado, dilacerado. De tanto que tocou. Tocou demais, Samuca, capa toda rasgada. Samuca, ficou pequeno pra você, o Samuca toca muito essa música. Toda rasgada a capa, dá até dó da criança, mas tenho lá com o maior carinho, uma das músicas que eu mais toquei na minha vida. Nossa senhora, eu sei, eu tava lá na pista do Cabral. Verdade, verdade. Fritando. Senhoras e senhores, DJ Vadão, hoje é aniversário. Queria pedir, antes de mais nada, desculpa pra sua família, que você largou a família. Aliás, largou a família não. Sua esposa tá aqui junto com a gente. Aliás, beijo, miga, sua louca, Silvana, te adoro. Vadão deixou um pouco a família lá pra vir comemorar junto com a gente. Afinal, tanto tempo de história, uma história tão consolidada, isso é um exemplo de profissionalismo além da amizade. Muito obrigado por dividir algumas horinhas do seu dia, do seu aniversário, que é hoje, junto com essa galera toda que está conectada junto com a gente. Eu que agradeço todo o carinho do canal DJ, toda essa galera bacana. Sempre que eu venho aqui, sou realmente muito bem tratado. Cerveja o tempo inteiro, aqui é muito legal, aqui sempre olha regado. Silvânia, de bom. Sempre regado a melhor cerveja. E assim, realmente o carinho daqui, dessa galera é muito especial, por isso que eu faço questão. Quando o Kleber me convidou, eu não pensei duas vezes em aceitar esse convite. Tô aqui, tô muito feliz, vou receber convidados, o Bareta já tá por aí. Daqui a pouco chega o Silvinho também. É só uma prévia do que a gente vai estar fazendo no domingo, lá na Invictus, na minha festa de aniversário. E também do DJ Cadico. Festão, domingo, flash de volta aí pra vocês. Certo, DJ Kleber Barra, claro. É meu residente na festa agora também. E é isso aí, gente. Vai ser muito legal. Convido todo mundo. Quero ver todo mundo na pista fritando lá no domingo. Vai ser incrível. Você que mora aqui em São Paulo, Zona Leste, Avenida Anhanguera Melo. Que lugar maravilhoso, Anhanguera. Você vem do ABC, você vem do centro. Um lugar, assim, bem, bem legal. Tem metrô pertinho também. As obras terminaram, né? Tá fácil metrô, de chegar. Do metrô terminaram. Tá fácil de chegar. Do lado da minha... Duas ruas do lado da minha casa, isso aí. E tá aqui também o nosso amigo Alessandro Santos. Daqui a pouquinho a gente vai estar falando também. Vem aparecer aqui, eu dar um tchau aqui. Tá aqui. O Alessandro... Polêmica. Tá... polêmica, total. Polêmica. Mas daqui a pouquinho a gente vai estar falando um prêmio que a gente vai estar recebendo, tanto eu quanto o Kleber. A gente vai estar recebendo canal um prêmio. Canal DJ. Ó, e esse programa. Ó, canal DJ também. Quem diria, o programa Mais Influências lá no plenário. Daqui a pouquinho o Alessandro vai estar falando mais sobre isso aí. Todo mundo convidado também, dia 9 de março, Dia Internacional do DJ, lá na Assembleia Legislativa, para acompanhar essa premiação aí, que a gente se sente muito, muito honrado, né, Kleber? Nossa, e eu então, que vou estar sentado ao seu lado? Por favor, poxa, hein? Poxa, eu não sei se você que caiu ou eu que subi, o que que tá acontecendo? Não, né? O Ale vai dar uma palavrinha aqui. Só queria falar uma coisa para você, Vadão. Você é merecedor de todas essas homenagens, cara. Nós te agradecemos, viu? E parabéns, que Deus te abençoe. Opa, eu que agradeço. Mais uma vez, o Alessandro, que é amigo da gente há tantos anos e agora está encabeçando um projeto bem legal aí, junto com o pessoal do Sindex, e a gente já agradece de antemão esse prêmio que a gente vai estar recebendo, tá bom? A gente vai te explicar daqui a pouco, o Ale veio aqui para explicar um pouquinho, a gente vai te explicar o que é o Sindex, porque você que está aí do outro lado, você tem sua profissão, você tem alguém que briga por você, e a gente toca para você, a gente fica tantas noites sem dormir, abandona a família, como eu acabei de dizer, e nós não temos ninguém por nós. Então a gente tem que apoiar o Sindex, que é o sindicato dos disc jockeys em São Paulo. Então, e a gente, é isso aí. E a gente vai sentar lá na Assembleia Legislativa. Eu vou de pantufa. Cor de rosa? Ah, Bi. Vamos comerciais daqui a pouco. Ó, DJ Bareta. Quem manda no programa hoje é o Vadão. Olha, videoal. Ó, gostei aqui, hein? Videoal. Parabéns, hein, Cris? Tá investindo, hein, Cristian Pinheiro? Ficou show. Vocês não sabem no estúdio novo como vai ser. Aguardem, aguardem. E onde está o Bareta? Onde está o Bareta? Que estranho, né? Onde está o Bareta? Era pra ele estar aqui já mudando os cabos. Com certeza. Vamos faturar. Bareta está mudado, hein? Vamos faturar. Bareta não é mais o mesmo. Pau nele. Ó, compartilha aí. Na volta tem mais. Má Influências.